Nossa, esse lugar é muito lindo e muito alto. Não sei se da câmera vai dar pra ver. Acho que sem noção de quanto é alto isso aqui. E é muito maneiro. Tem umas redes que você pode ficar deitado e ficar olhando lá pra baixo. Aí aqui tem um mapinha do que você pode. Ah, eu filmo muito bem o que você pode ver. É muito maneiro isso aqui. Pena que eu cheguei junto com a chuva. Eu acho que dá pra fazer umas trilhas aqui, mas com a chuva, com esse tempo maneiríssimo. Meu preparo físico com tudo não vai rolar. Tem umas criancinhas ali se divertindo no parquinho. Ali estão as trilhas. Achar a Branca de Neve, Sete Anões. Acho que não vai rolar. Queria achar as redes para mostrar. Daqui a pouco eu mostro. Pena que eu cheguei junto com a chuva. Vou tentar pelo menos ir ali em cima antes que a chuva forte chegue. Muito maneiro.